ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनं शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुविष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् निरूपानुगचर्यपर्यमुरूपमञ्जरिप्रेष्टकम् पतितपावनबन्धवां युगाचार्य नारायणम् वञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितनं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनित्यानन्द श्रीअद्वैतगदाधर श्रीवासदिगौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम रामो रामो हरे हरे। Então, primeiramente eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus do meu mais adorado Gurudeva, Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotra Satya Srimada Shri Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e também o meu mais adorado Shiksha Sanyasa Guru, Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotra Satya Srimad Shri Bhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj, que é o autor deste livro, meus amados mestres, e também ofereço a todo Shirupano Gauriya Guru Varga, todos os tridentes sannyasas, brahmacharis, vaishnavas, vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Bom, então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva, de todos os mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir mais uma vez para dar sequência à leitura, que é uma tradução simultânea do livro Meus Amados Mestres, My Beloved Masters, que é uma sequência de descrições de diferentes acharyas com os quais Srila Bharati Goswami Maharaj teve a oportunidade de estar e servir com muita intimidade, e aqui ele relata diferentes experiências que ele teve com eles, diferentes ensinamentos que ele absorveu de cada um deles, e assim por diante. Bom, hoje vamos começar então a falar sobre Srila Bhakti Kamal Madhusudana Goswami Maharaj. Se rendendo a Srila Prabhupada. Seu estimado Bhakti Kamal Madhusudana Goswami Maharaj apareceu numa família de brahmanas, e era anteriormente conhecido como Sri Nripenda Sanyala. Antes de se abrigar nos pés de lótus de Srila Prabhupada, Sri Nripenda Sanyala trabalhou como um repórter para o famoso jornal bengali Amrita Bazar Patrika. Ele e muitos outros repórteres certa vez foram até a Bagh Bazar Gaudiya Mata para cobrir a exibição do Sat Shiksha Pradarshini, organizada por Srila Prabhupada. Então, através de uma série de dioramas, né, aquela exibição ela apresentava diversas práticas corruptas que estavam em voga dentro do Gaudiya Vaishnavismo, né? Tais práticas incluíam quebrar as cascas de amendoim com uma shalagrama shila, né? Pedir dinheiro para ter o darshan das deidades, para que as pessoas pudessem ver as deidades. Fazer dinheiro também através do recital do Srimad Bhagavatam e também da iniciação nos mantras, né? Com os mantras e o fato dos brahmanas estarem bebendo vinho e comendo carne, e
a associação sem vergonha dos Babadis com mulheres, né? Muito embora eles tivessem aceito externamente, né, as vestes de um renunciado. Então, Srila Madhusudana Maharaj, ele foi, né, ele estava naturalmente inclinado, né, a conseguir o maior quantidade de conhecimento possível, né? Então, assim, ele colocou várias questões para os devotos ali presentes, né? Isso, vamos dizer, além do seu trabalho como repórter, né? Então, percebendo a sua natureza curiosa e inquisidora, os devotos o levaram para ter o Darshan de Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Foi então que Srila Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj então se encontrou com Srila Prabhupada pela primeira vez e teve a oportunidade de ouvir das bocas de lótus dele os conceitos puros da Gaudiya, né, em relação a Bhagavad Dharma, Bhagavad Parampara e a inseparável conexão entre Brahmanas e Vaishnavas. A maneira pela qual Chaitanya Mahaprabhu organizou para que cada personalidade, né, viesse para Srila Prabhupada foi um feito impressionante. Então, Srila Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj, ele ficou muito impressionado com o destemor de Srila Prabhupada, né, e em qualquer oportunidade que surgisse, que surgiu, não, e qualquer oportunidade que tivesse surgido, ele visitava a mata para ouvir Harikatha e Kirtan. Qualquer oportunidade que surgia, perdão, ele aproveitava para visitar a mata, ouvir Harikatha e fazer Kirtan. Ele contemplou profundamente, né, o significado dos importantes assuntos relacionados a Sadhu Sangha, né, e também o verdadeiro propósito da vida humana e também as glórias de um mestre espiritual fidedigno. Após cuidadosa introspecção, Srila Madhusudana Maharaj disse, decidiu e falou: eu vou me abrigar nos pés de lótus dessa grande personalidade. Vou me tornar o seu mais insignificante servo. Tentar compreender o seu verdadeiro humor interno, né, interior, e dedicar a minha vida para esse trabalho auspicioso que ele começou. Então, ele ficou profundamente impactado com a decisão de Srila Prabhupada de dedicar a sua vida, né, para assumir essas enormes responsabilidades. Logo depois, ele abriu seu coração para Srila Prabhupada e assim recebeu Harinama e Mantra Diksha, e também o nome de Narottamananda Brahmachari. Próximo tópico: servindo em separação. Sri Narottamananda Brahmachari foi um repórter talentoso, né, especialmente muito bom em inglês. Ao observar a sua atenção e sua capacidade, né, de repetir com eloquência aquilo que ele havia ouvido, né, Srila Prabhupada o enviou junto com outros sannyasis e brahmacharis para pregar em Bombay, né, sob a orientação de Srila Bhakti Rakshaka Sridhara Goswami Maharaj. Lá, Sri MP, engenheiro, que era o
presidente da Sociedade Teosófica, né, e mais tarde foi o primeiro advogado-geral da Índia Independente, né, convidou os pregadores da Gaudiya Matha para falarem em um dos encontros daquela sociedade, né, a Sociedade Teosófica da Blavatsky. Ele ficou muito inspirado com a aula de Shri Siddhartha Maharaj, bem como pelo Kirtan, conduzido pelos devotos, e também ficou encantado com todos, de modo geral. Mais tarde, quando Srila Prabhupada visitou Mumbai, o Sri MP Engenheiro, ele pediu que Prabhupada então estabelecesse, né, fundasse ali uma Gaudiya Matha. Antes de oferecer, antes de dar uma resposta, né, Srila Prabhupada então perguntou para Narottamananda Brahmacharya: você se sentiria incomodado se eu lhe apontasse como o responsável pela pregação aqui em Bombay? Em resposta, Narottamananda Brahmachari citou um kirtana composto por Srila Bhaktivinoda Thakur, que diz: Tomara sevai dukkha hoy joto sheuto parama sukha, seva sukha dukkha parama sampada nashai avida dukkha. Qualquer problema que eu possa ter no decurso do serviço feito ao Senhor Supremo é, na verdade, a minha maior alegria. As dores e os prazeres de servi-lo, né, são a grande riqueza, porque eles destroem a miséria da ignorância. Ele continuou dizendo: embora um devoto neófito, né, como eu, sinta tenha um dos maiores benefícios espirituais no contato direto com o Guru, ainda assim estou convencido que eu não estarei privado do mesmo benefício caso obedeça à sua instrução de servi-lo à distância. Então aqui ele ficou preocupado com o fato de ter que ficar longe de Srila Prabhupada, né? Ele tinha o hábito de viver em Calcutá junto com Srila Prabhupada. Mas logo em seguida veio também aquele pensamento de que não adianta você estar próximo do Guru, mas não estar satisfazendo o Guru. O mais importante é satisfazê-lo, é servi-lo da maneira como o Guru deseja. Tá? Então, ele rapidamente não se deixou levar por aquele sentimento, né, por um sentimentalismo, na verdade, e aceitou de pronto fazer o seva para Srila Prabhupada lá em Bombay, mesmo que à distância. Então, de acordo com as instruções de Srila Prabhupada, Narottamananda Brahmacharya então pregou por toda Bombay. Né? Enquanto ele estava lá, Srila Prabhupada o abençoou, né, e enviou uma coleção dos 12 cantos do Bhagavatam, escritos com o nome Narottamananda Brahmacharya. Se lembrando deste incidente, Srila Madhusudana Goswami Maharaj costumava dizer: eu considerava os presentes de Srila Prabhupada como uma instrução para me ocupar na prática e na pregação de Sri Bhagavata Dharma. Então, ele ganhou essa coleção do Bhagavatam de Srila Prabhupada, e ele depois acabou se tornando um grande, né, orador do Bhagavatam, né, famoso. O Bhagavata Saptaha dele ficou muito famoso, e foi através de um Bhagavata Saptaha dele que o meu Gurudeva foi atraído para a missão da Gaudiya. Né? Mais tarde eu acho que aqui isso será mencionado, se não, já fica aí o parênteses importante. Bem como Srila Trivikram Maharaj também, né, o outro irmão espiritual do meu Gurudeva. Por quê? Porque Narottamananda, o Brahmachari, o Srila Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj,
ele era discípulo de Srila Prabhupada, né? Só que ele depois, quando o Prabhupada partiu, ele ficou junto com o meu Parangrudeva, Srila Bhakti Pragyana Kesha Goswami Maharaj, servindo sob a orientação dele. E aí, Parangrudeva enviava ele para pregar, né? E certa vez Parangrudeva disse para ele que naquela pregação ele ia encontrar duas grandes almas, duas grandes personalidades, e queria que os trouxesse, né, para Parangrudeva. E assim ele vai e acaba se encontrando, né, com Srila Trivikram Maharaj e depois com Srila Gurudeva. Próximo tópico. A lótus da devoção. Narottamananda Brahmachari, ele dava, né, discursos muito doces, né, sobre o Srimad Bhagavatam, explicando cada, né, assunto com bastante bom senso, né, e sem termos dúbios. Srila Prabhupada, ele mantinha um registro completo, né, da pregação dos seus discípulos, tá, das atividades deles, né, e ficando muito satisfeito com o entusiasmo e a perícia de Narottamananda Brahmachari pregando, né, ele então o conferiu com o certificado da Sri Goura Ashirvada com o título de Bhakti Kamal, o que significa o lótus da devoção. Né? Kamal é um, significa também flor de lótus. Né? Então, Srila Bhakti Rakshasidhar Goswami Maharaj, ele então honrou esse título dado por Srila Prabhupada quando lhe concedeu sannyasa. E assim, então, deu-lhe o nome de Bhakti Kamal Madhusudana Maharaj. Então, ele recebe sannyasa de Srila Sridhar Maharaj, né? E de Srila Prabhupada ele recebeu apenas Harinam Diksha. Próximo. Os frutos do seu incalculável serviço de pregação. Inicialmente, após a partida de Srila Prabhupada, Sri Bhakti Pragyana Kesha Goswami Maharaj, Sri Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj, Sri Bhakti Aloka Paramahamsa Maharaj se juntaram para pregar a mensagem de Srila Prabhupada sob, né, a bandeira da Gaudiya Vedanta Samiti. Foi uma organização que eles fundaram. Srila Kesava Goswami Maharaj aceitava discípulos e Madhusudana Maharaj e Paramahamsa Maharaj pregavam sob sua orientação. Então foi através da pregação... Ah, aqui ele vai falar então. Foi através da pregação e associação de Srila Madhusudana Goswami Maharaj que Srila Kesava Goswami Maharaj obteve seus dois mais prominentes e preciosos joias. O primeiro, Sri Radhanatha Vanachari, e depois Sri Goura Narayana Vanachari, mais tarde conhecidos como Sri Bhaktivedanta Trivikrama Maharaj e Sri Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. A contribuição, esta contribuição dele, né, permaneceu para sempre gravadas com letras de ouro, né, nos anais da história da Saraswata Gaudiya Vaishnava. Próximo tópico. Conseguindo a terra para a sua mata em Mayapur. Quando diferenças entre os membros da Gaudiya Mata surgiram, né? Entre os membros da Gaudiya Vedanta Samiti surgiram, Guru Maharaj foi chamado para conciliar, né, aquelas diferenças e resolver a situação. Ou seja, houve uma pequena indisposição entre Parangurudeva,
Srila Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj e Paramahamsa Maharaj, né, na organização da Gaudiya Vedanta Samiti. Então, Srila Bhakti Deita Madhava Goswami Maharaj foi chamado para mediar, né, e buscar uma solução. Após ouvir a versão de cada um, Guru Maharaj concluiu: Sri Keshava Maharaj tem muitos discípulos renunciados e, portanto, é melhor que ele permaneça com a Devananda Gaudiya Mata. Madhusudana Maharaj deve continuar pregando, né, com a mata de Bardhaman. E mais tarde eu pessoalmente irei ajudá-lo a conseguir um lote de terra em Mayapura para construir a sua mata lá. E Paramahamsa Maharaj deve receber uma boa quantia, né, em dinheiro para que ele seja capaz de comprar uma terra em Mayapura e continuar os seus serviços, né, de maneira favorável. Então, a solução que Guru Maharaj apresentou foi rapidamente aceita por todos eles, né? E logo depois, Srila Guru Maharaj inspirou uma devota chamada Srimati Panamá, discípula de Srila Keshava Goswami Maharaj, que havia, né, recebido iniciação através, havia sido, né, atraída, né, para o caminho de Bhakti através da pregação do Harikatha de Srila Madhusudana Maharaj, que ela então comprasse um pedaço de terra para ele, né, para Madhusudana Maharaj, né, e mais tarde meu Gurudeva mesmo foi quem o ajudou na construção da sua mata, né? Próximo tópico. Uma perspectiva única sobre Prachada. Durante a instalação do Festival de Instalação das Deidades na Shri Krishna Chaitanya Mata, Srila Madhusudana Goswami Maharaj, em Mayapur, perdão, da mata de Srila Goswami Maharaj em Mayapur, eu estava auxiliando, né, Srila Bhakti Pramoda Puri Goswami Maharaj na execução da cerimônia de instalação das deidades. Isso foi quando Srila Madhusudana Maharaj revelou, né, uma atitude especial em relação à prachada. Observando que a oferenda da boga para as deidades iria demorar, né, devido à lentidão, né, com que Srila Bhakti Pramoda Puri Maharaj conduzia, né, pelo fato da sua idade avançada e pelo seu cometimento, né, em fazer tudo perfeito, então Srila Madhusudana Maharaj, ele me disse: por favor, prepare o prato de oferenda para as deidades e mantenha-o dentro do altar. Então, assim que Srila Puri Maharaj terminar, ele pode oferecer a boga, né, quando for conveniente para ele. Os Vaishnavas aqui reunidos hoje vieram de vários lugares, né, e inclusive têm eles mesmos muitas responsabilidades e deveres. Eu não quero fazê-los esperar por muito tempo. Então, eu estou certo de que eles gostariam de voltar para os seus respectivos lares e ashrams pontualmente. Então, assim que a primeira porção da boga for mantida de lado, separada, né, para as deidades, eu vou começar a distribuir a prachada para os Vaishnavas. Então, Srila Maharaj explicou: eu não eu não sigo, né, a ideia de que a prachada não pode ser considerada prachada até que toda a preparação seja levada para Thakuraji,
para as deidades, e depois o prato delas seja misturado, né, de volta nos baldes, nas panelas. Né? Eu não acredito nisso. Né? Eu acredito que, numa ocasião especial como essa, não existe nenhuma falha, né, em distribuir a prachada para os Vaishnavas, já tendo, né, separada a porção da boga para as deidades. Né? Então, não há necessidade de esperar até que o Pujari traga aquele prato de prachada oferecido. Né? Então, em ocasiões como essa, como uma instalação, né, da deidade, não podemos nos atrasar com a prachada. Né? Os Vaishnavas também são o nosso objeto de serviço e nós não podemos fazê-los esperar. E, portanto, a parte, né, aqueles que querem esperar pela oferenda das deidades, né, e querem ver o Arati, não é apropriado que eu faça todos, né, os devotos esperarem por isso e devo servir então a prachada pontualmente. Então, assim que o prato das deidades foi trazido com a boga, foi levado com a boga para o altar, Srila Maharaja então instruiu que a prachada fosse distribuída. Foi a primeira vez na minha vida que eu vi uma prachada sendo distribuída imediatamente após o prato das deidades serem preparados e antes mesmo que fosse oferecido a elas. Então, essa é uma situação emergencial, né, e nós aprendemos e a comunidade Vaishnava aceitou isso muito bem, tá? Não foi uma atitude isolada no sentido de que só Srila Madhusudana Maharaj acreditasse nisso, mas os Vaishnavas, de modo geral, a partir de então, passaram a adotar também essa prática, porque, como ele bem explicou, não é só as deidades que nós adoramos, nós também adoramos os Vaishnavas. Então, se vocês convidam, né, um Vaishnavas, vários devotos, para um festival, né, e por conta de né, imprevistos, né, você começa a atrasar, né, o festival, você começa a atrasar tudo e as pessoas têm que voltar para suas casas, mas não podem voltar, né, de estômago vazio, isso seria uma grande ofensa. Então, é possível que seja distribuída a prachada para essas pessoas sem que ela tenha sido formalmente oferecida, né, para as deidades, mas, obviamente, separando, né, o prato das deidades previamente. Tá? Isso, inclusive, acontece de outras maneiras. Por exemplo, há um grupo de devotos que precisa viajar, né, e tem que pegar o trem, ou pegar avião, ou ônibus, né, e já terminou-se de cozinhar, mas não foi feita ainda a oferenda. Os devotos precisam sair rápido. Então, o que eles fazem? Separa também a prachada das deidades num prato, né? E aí, quem estiver viajando pode começar a embalar, né, as suas, vamos dizer assim, quentinhas, né, para levar consigo. E aí, a boga vai ser oferecida para as deidades e os devotos que levaram aquela quentinha, eles esperam um determinado tempo que eles consideram que já seja necessário para que a boga tenha sido oferecida lá no templo, e onde quer que eles estejam, eles vão e honram aquela prachada que eles separaram. Então, isso é algo muito comum, inclusive. Né? Então, mas muitas vezes há, inclusive, a necessidade de ter que comer também antes da boga ser oferecida, por conta de qualquer emergência, né, de precisar sair para ir em algum lugar, fazer alguma coisa. Então, em determinadas circunstâncias, quando há necessidade estrita, isso é possível de fazer. Isso não é uma ofensa. Tá? Agora, se isso vira
uma espécie de hábito, né, como nós vemos muitas vezes, devotos que não têm qualquer necessidade, né, de tempo comendo antes da oferenda ou antes que a oferenda termine, né, por exemplo. Então isso é algo que a gente deve evitar porque vai se caracterizar como uma ofensa mesmo. Bom, vamos então para o próximo ponto aqui. O seu respeito exemplar em relação aos Vaishnavas sêniores. Durante a presença manifesta de Srila Prabhupada, Srila Madhusudana Goswami Maharaj permaneceu sob a orientação direta de seu Gurudeva. Né? Após o desaparecimento de Srila Prabhupada, ele então serviu sob a orientação do seu irmão espiritual mais velho, Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj, e mais tarde de outro irmão espiritual mais velho, Srila Bhakti Rakshakshidhar Goswami Maharaj, né, o qual lhe concedeu sannyasa. Então veja bem, ele estava com Parangurudeva enquanto ele ainda era brahmachari, o nome dele Narottamananda Brahmachari. Quando ele depois se separa e vai, né, ele se junta com Srila Shridhara Maharaja e recebe sannyasa dele. Né. Ele sempre consultava, né, com seus irmãos espirituais e recebia deles a permissão antes de fazer qualquer serviço. Assim, ele reforçava, né, o princípio do Vaishnava Dharma, que é que deve ser observado enquanto você permanece sob a orientação de um devoto sênior, né, e que você não pode, como se diz, progredir, né, dentro do Vaishnavismo enquanto você permanece independente, né, e restrito, né? Ou seja, se você vive numa mata onde tem um acharya, não importa se você é um sannyasa, se você é um brahmacharya, não importa. O que importa é que você tem que seguir, né, as orientações daquele acharya. Tá? Isso é uma questão de respeito. Você não pode, né, ficar totalmente independente e fazer o que você quer, né, achando que, né, você não precisa pedir permissão, né, para ninguém, para nada. Tá? Bom, próximo tópico. Considerando seus irmãos espirituais como sendo uma manifestação de Sri Guru, alguns Sarasvata Gaudiya Vaishnavas consideram que enquanto você recita o Jayadwani, ou de maneira geral, quando você menciona, né, o título Om Vishnupada, não, perdão, você deve apenas utilizar o termo Om Vishnupada, né, em conjunção com o nome do seu Diksha Guru e de ninguém mais, nem mesmo do seu Shiksha Guru. No entanto, eu pessoalmente testemunhei Srila Madhusudana Goswami Maharaj, o qual eu reconhecia como sendo um guru autêntico na linha dos nossos mestres, usar este esse título, né, antes do nome dos seus irmãos espirituais mais velhos, né, Srila Bhakti Rakshidhar Goswami Maharaj, o qual lhe concedeu o Sannyasa Mantra, e também lhe e era o seu também Shiksha Guru, né? Então Srila Maharaj ele costumava dizer, porque Diksha Guru e Shiksha Guru são considerados não diferentes em tátua, né, é apropriado então incluir o título Om Vishnupada antes de ambos os nomes, antes do nome de ambos, Diksha e Shiksha Guru, porque ele mantinha-se totalmente, não, porque ele havia absorvido, né, internalizado o caráter exemplar de Srila Prabhupada, da conduta, os ensinamentos e concepções
Eu considerava Srila Sridhara Maharaj como sendo uma segunda manifestação de Srila Prabhupada. Portanto, sinto que devo, sinto que ele merece ser chamado pelo título Om Vishnupada. Então, a rendição, né, impecável de Srila Madhusudana Goswami Maharaj para o seu irmão espiritual era exemplar. Isso mais tarde, também significa que ele tem uma grande disposição para manifestar a humildade dos Vaishnavas. A humildade típica de um Vaishnava, perdão. O próximo tópico. A sua natureza gentil e compreensiva. Quando Guru Maharaj planejou, né, a entrada das deidades para a mata de Calcutá, da Chaitanya Gaudiya Mata em Calcutá, né, no novíssimo, né, quarto construído para elas, a sala do altar, no auspicioso dia do Krishna Puxa Abhisheka, né, ou seja, o banho de flores em Krishna, ele convidou quase todos os irmãos espirituais dele mais proeminentes, incluindo Srila Madhusudana Goswami Maharaj, né, que participou dos 5 dias do festival, né, celebrando aquela ocasião. Quando Srila Madhusudana Maharaj chegou na mata, ele me chamou, né, no seu quarto e bem baixinho perguntou: você não ficará chateado se eu apontar um erro que você cometeu? E eu disse: claro que não, Maharaj. Na verdade, eu ficaria muito grato, né, de receber uma chance para corrigir, né, os meus erros. Por favor, me diga então o que há de errado. Srila Maharaj então apontou para as paredes do quarto e disse: você não colocou ganchos, né, na parede para prender o mosquiteiro. Então, aí eu respondi: Maharaj, eu não coloquei os ganchos porque eles iriam interferir, né, no acabamento da parede, né, e foi por isso. Mas agora que o trabalho já terminou, né, de passar aquela massa branca, né, e o cimento e tudo mais, então eu vou então arrumar para você os ganchos para que você possa ficar muito bem instalado. Apesar da grande estatura de Srila Madhusudana Maharaj, ele jamais falava com ninguém, ele jamais levantava a voz com ninguém. Ele era muito cuidadoso, né, e considerava sempre a sua relação com os devotos mais júniores, né, com muito cuidado, né, para não machucar ninguém com as suas palavras. Próximo tópico. O seu profundo respeito por Guru Maharaj. Um dia, durante o festival na Chaitanya Gaudiya Mata de Hyderabad, eu testemunhei uma conversa muito amigável e bem-humorada entre Srila Madhusudana Maharaj e Srila Bhaktivikasa Hrishikesh Goswami Maharaj. Quando eles estavam se lembrando, né, juntos, durante,
da presença manifesta de Srila Prabhupada, eles estavam provocando uns aos outros, dizendo coisas do tipo: foi culpa sua, né, que eu não pude fazer o Brajamandala Parikrama, né? E o outro dizia: não, mas você fez isso, você fez aquilo, né? Estava então brincando com o outro nesse sentido. No entanto, eu fiquei surpreso de ver como, assim que Guru Maharaj entrou no quarto, eles pararam imediatamente de brincar e fazer piadas, e então começaram a conversar de maneira bastante comportada. E daí, assim que Guru Maharaj partiu do quarto, então eles voltaram a brincar e rir, né? Por essa conduta, eu entendi que, embora Srila Madhusudana Goswami Maharaj e Hrishikesha Goswami Maharaj estavam se comportando como amigos íntimos, né, eles ainda assim mantinham o seu respeito, né, e reverência por Guru Maharaj. Bom, próximo tópico. Executando o seu serviço através dos meios mais apropriados. Eu, pessoalmente, testemunhei que Srila Madhusudana Goswami Maharaj, ele sempre interagia com o meu Guru Maharaj de diferentes maneiras, de acordo com o tempo, local e circunstância, né? Uma certa vez, na mata de Srila Sridhara Maharaja, em Navadvipa, né, numa ocasião do Sri Jagannatha Mishra Mahotsava, que é o dia após o Goura Purnima, ele se dirigiu ao meu Guru Maharaj como se estivesse reclamando, dizendo: você se atrasou, né? É correto você fazer todos esperarem por você? Por favor, não se atrase novamente. Então, ele teve essa atitude, né, de, na frente de todos ali na assembleia, que Srila Sridhara Maharaj ele costumava, né, convidar todos os irmãos espirituais e outros Vaishnavas para o festival do dia após o Goura Purnima, que é o festival, né, celebrado, né, por todos os Vaishnavas, para você quebrar o jejum, né, enfim, e celebrar o nascimento de Mahaprabhu. E aí Srila Madhusudana Maharaj teve essa atitude, né, de dar essa bronca, entre aspas, em Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj na frente de todos. Em outra oportunidade, em Jagannatha Puri, ele elogiou meu Guru Maharaj dizendo: ninguém, né, além de você, foi capaz de prestar, né, serviço, né, ninguém além de você, não. Ninguém foi capaz de prestar o mesmo serviço, né, serviço da mesma maneira que você, né? Pela sua graça, nós somos afortunadamente, suficientemente afortunados de ter hoje um local, né, o local do aparecimento de Srila Prabhupada, né, para residir, né, que ele comprou, né. Mas em outra oportunidade, ele disse para o meu Guru Maharaj, né, durante um recital do Bhagavatam: apenas é apenas através, né, de seguir toda a instrução, né, do Granta Bhagavata, que você pode se tornar um Bhakta Bhagavata. Granta Bhagavata é o livro, né, o Shastra, e Bhakta Bhagavata é o devoto puro. Então, a chave para você entender, né, o significado desses diferentes modos de se comportar, podem ser encontrados no Kirtan de Srila Bhaktivinoda Thakur, que diz: Antare Bahire Shama Vyabohara Amani Mana Dahobo.
não deve haver disparidade, né, entre o comportamento interno e externo, né, de um Vaishnava. Eu não devo querer honra para mim mesmo, né, e ao invés disso devo respeitar a todos. Em outras palavras, Srila Madhusudana Maharaj, ele se comportava da maneira que era necessária de acordo com a demanda do serviço. Que se isso fosse algo, seja tanto ensinando, instruindo, elogiando ou dando bronca, né? Ele sempre escolhia, né, as maneiras, a melhor maneira para satisfazer Sri Guru, Hari Guru e Vaishnavas. Bom, teve um episódio também que ocorreu com Param Gurudeva, Shri Bhakti Pragyana Kesha Goswami Maharaj, que foi enquanto Shri Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj estava ainda pregando, né, sob a orientação de Param Gurudeva. Ele foi fazer uma coleta junto com o meu Gurudeva, na época, Brahmacharya ainda. E quando voltou, né, ele deveria entregar todo o dinheiro da coleta para Param Gurudeva. Só que ele entregou uma parte do dinheiro. E Param Gurudeva ficou sabendo, porque ele perguntou para Srila Gurudeva quanto havia sido coletado. E Gurudeva disse 200 rupias. E aí ele só havia recebido 150. Então Param Gurudeva mandou chamar Madhusudana Maharaj e perguntou para ele quanto ele havia coletado e se ele havia dado tudo, né? E aí Madhusudana Maharaj falou: não, eu guardei 50 comigo porque eu vou usar na despesa da próxima viagem, né? Então já fica isso aí guardado comigo. E Param Gurudeva disse: não, você tem que me dar esse dinheiro. E depois que você me der esse dinheiro, caso você precise, eu retorno o dinheiro para você. Por quê? Porque esse dinheiro, ele contém muitos pecados. Esse dinheiro está cheio de desejos materiais, está cheio de intenções materiais. Quando as pessoas dão essa doação, elas querem algo em troca, elas querem algum tipo de bênção ou de satisfação. E quando o guru recebe esse dinheiro, ele purifica as pessoas do pecado e do karma delas, por elas terem dado um dinheiro para o serviço, né, de Krishna. Então, se você não tem a capacidade de digerir aquele pecado, esse dinheiro vai se tornar um veneno para você. Então, Param Gurudeva explicou isso para ele e falou: você não pode, você não tem condição de digerir isso aí. Então você me dá e o que você precisar eu te dou sem nenhum problema. E Madhusudana Maharaj, então, um pouco contrariado, deu o dinheiro para Param Gurudeva e Param Gurudeva colocou o dinheiro no bolso, né, e na mesma hora tirou e deu para Madhusudana Maharaj o dinheiro. Então é assim que funciona, né, o mundo Vaishnava. Tem que saber como usar, o que usar, da maneira correta. Bom, próximo tópico. O seu reconhecimento sobre o meu serviço com as vacas. Quando Srila Madhusudana Goswami Maharaj, ele viu o corpo, né, efulgente das vacas na nossa mata de Mayapura, e me perguntou: quem serve essas vacas? E eu respondi: sou eu. Qual é o seu nome? Eu respondi: Narottama Brahmacharya. Então isso foi logo no comecinho, eles nem se conheciam ainda, foi o primeiro encontro deles. Então o Srila Maharaj ficou impressionado com, né, a beleza das vacas, a saúde delas, e perguntou quem servia, depois perguntou qual era o nome,
né, de Srila Bharati Maharaj, ele respondeu, Narottama Brahmacharya. Era o nome dele de Brahmacharya na época. E ele disse, não, eu quero saber qual é o seu sobrenome antes de você vir morar na mata. Então ele disse, então eu disse, eu me chamava Narottama Chakravarti. E ele disse, Chakravarti, você diz? Sim, você veio de uma família brahmana, né? E você com certeza possui as qualidades, né, de um Vaishnava, né, que são os verdadeiros brahmanas. É por isso que você está servindo essas vacas muito bem, por possuir um complexo de inferioridade. Um dos meus discípulos se recusa a servir as vacas na nossa mata. Ele diz que eu sou um brahmachari, devo servir as deidades. Por que devo servir as vacas? Bem, aqui eu posso ver claramente como Srila Madhava Maharaj sabe muito bem como ocupar os seus devotos em seva. Então, tem muitos brahmacharis que acham que cuidar das vacas é um serviço menor. Mas Srila Bhaktivedanta Bharati Goswami Maharaj, ele serviu as vacas por alguns anos, né? E serviu tão bem, tem várias anedotas, várias histórias dele com as vacas, demonstrando que para um Vaishnava não existe diferença entre um serviço e outro. Tudo é serviço. Tá? E da maneira como você faz aquele serviço, é que você vai conseguir a misericórdia de Krishna. Não é o tipo do serviço, é como você faz o serviço. Né? Bom, vamos ler aqui então o último, que é pequenininho, dá tempo. A apreciação dos irmãos espirituais mais sêniores. Então, seguindo a instrução de Srila Bhaktira Kashidara Goswami Maharaj, Srila Madhusudana Maharaj, então, ele conduziu o parikrama da Chaitanya Saraswata Mata por muitos anos, né, e também serviu como editor da revista Bengali Sri Gaudiya Darshana. Srila Kashidara Maharaj costumava dizer, servos nós temos demasiado, né? Em demasia. Mas é motivo de grande fortuna encontrar devotos como Srila Madhusudana Maharaj, que estão dispostos a aceitar total responsabilidade, né? Para aquilo que eles foram designados. É exclusivamente por causa dele que eu não preciso me preocupar com nada e simplesmente posso fazer o meu bhajana em paz. Então, Srila Siddhartha Maharaj, ele era famoso por só querer fazer o bhajana dele. Ele dava umas aulas, escrevia uns livros e tal, mas não queria pregar, não queria administrar, enfim. Né? Ele só dava harikatha, né, e fazia o bhajana dele, cantava, ficava absorto, né, no serviço interno. Bom, a gente vai então encerrar por aqui e até a próxima leitura. Hare Krishna. Vancha kalpataruvyasya kripa sindubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha.